Oi. Que foi? Pois é. Eu... Não, esquece. Su, tem uma pergunta sobre a cortina. Quê? Os engenheiros de Zion... Não. Eu soube que tá faltando tudo que... Tá bom. Vou repassar isso pra nossa engenheira. É melhor levar o medidor de sinal. Lily, quero pedir um... Encontrei alguém, confere-me. A tecnologia daqui não... Bom, sim. O povo daqui, muitos acham que foram a... Quero que eles vejam que a nossa missão... Ah, é... Tudo bem, eu posso tentar. E também é... Eu entendo. Pode deixar que eu te mando ali. E tenta não dedicar... Eu sei. Obrigada. Aqui dessa... Você já tá indo? Sim. Muito obrigada. Eu espero. É melhor levar o medidor de sinal. Lily, os preparos estão... Beleza, já podemos ir. Você se importa de trazer a... Pode deixar.